A oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida. Não alimente o comércio irregular no interior do terminal. Seu bilhete sempre carregado. Evite imprevistos e aproveite as integrações que a nossa cidade oferece. Carregue seu bilhete nos postos de autoatendimento, qualquer terminal ou estação de trem ou metrô, nas bancas e lojas credenciadas e também pela internet. Valeu, motorista!
tá levando pessoas aqui, rapaz. Espera aí, motor. Valeu, motor. Olá, motorista. Mais devagar, pelo amor de Deus. Thank you.
você comprou devagar, sua carteira meu. Na 25 tá de março? Não, João. Você tá vai descer. E aí, motorista, beleza?
bom? E aí, motor, beleza? Vai descer, motorista.
Olá, como vai? E aí, motorista, beleza?
beleza? Parece que esse motorista... Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Obrigado, motorista. Tchau. Thank you.
Fala, motorista. Papaléguas não, vai mais devagar aí. Motorista, vai mais devagar, eu, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Thank you.
devagar aí, motorista. Maluco. Pensando o quê, rapaz? Valeu, ferro! Passou meu sinal, cara. Esse motorista é muito louco. Anda mais devagar, meu! Olá, tudo bem?
isso aqui? Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista?